Qual seria o tamanho ideal da coluna do meio? Ele sabe que tem resoluções de monitores hoje que estão bem avançadas, né? Pelo menos quando eu comecei a trabalhar com informática já há um bom tempo, a maioria era 800 por 600, depois foram chegando a 1024, e hoje a gente tem monitores com uma extensão muito grande. Então, baseado na sua experiência, Tassi, qual que seria a maior resolução para o conteúdo do centro? A gente sabe que o header e o footer geralmente ocupa tudo, mas o centro é uma dúvida que eu tenho e vejo que muitas outras pessoas tenham sobre como que isso pode ser planejado para crescer. Olha, vou te falar que eu acho que não tem uma resposta única, tá? Vai realmente depender do projeto. Se a gente pega, por exemplo, esse que a gente está mexendo, vamos pegar essa ferramentinha de medir aqui, essa daqui tem, por exemplo, 1080. Ao meu ver, assim, é um número até assim que não se vê muito, 1080, né? Não tem muito o porquê. Eu acho que foi realmente quando quem estava fazendo o layout especificou, viu que dentro da intenção dele era fazer isso e deu 1080. Agora, se quiser fazer um 960, um 1200, eu acho que realmente não tem regra fixa. Ainda mais que a gente vai trabalhar com web design responsivo, então maior ou menor que esse tamanho vai ficar legal da pessoa acessar, entendeu? É uma questão mais de planejamento mesmo, de convenções do projeto.